somos o último obstáculo para o socialismo. O Chávez pensava muito, mas muito mesmo, no seu povo e sobretudo no povo mais pobre. Maduro se destacou brilhantemente na luta para projetar a Venezuela no mundo. E ahorita estamos em um desassentimento que realmente nos encontramos todos em la plena necessidade de sair a buscar entre os containers a basura. Como muy bien puede ver, não contamos com nenhum tipo de apoio do governo. O caso é mentindo e mentindo e mentindo. 94,5% dos habitantes do país enfrentam a pobreza. Desses, 76%